Pessoal, perfeito. Então, na última aula, a gente estava falando sobre a decisão. A gente deu uma boa estudada na decisão, né? Além do if aqui, do else if, do else, a gente viu também o switch. Então, com isso, a gente fecha a decisão. Passando para o próximo slide, a gente vai ver agora a repetição. Repetição é como eu disse para vocês, substitui o ato de a gente ficar digitando a mesma coisa diversas vezes, né? Então, uma coisa como esse for aqui, ele facilita demais o trabalho quando você está trabalhando algo que necessita de um laço de repetição. Então, para fazer repetição, nós temos duas formas. A primeira é o for, que é o que você está vendo aqui na sua frente, e ele é um dos mais utilizados. Ele realmente ele é um, ele é o mais utilizado das duas formas que existem. Aí, vocês podem ver que ele tem uma sintaxe parecida também com if, né? Porque ele também se baseia em comparadores. Então, no final, você vê como que decisão, né? Você saber decisão, você saber usar comparadores, é tudo aqui no seu, na sua programação, para você poder avançar e evoluir. Então, para a gente poder ver isso aí, essa repetição aí, não tem mais o que falar, vamos criar um exemplo aqui. Deixa eu procurar. Então, vamos abrir com o Notepad, mais, e agora a gente vai pegar. E já vai criar a aula 11. Denominada repetição for. Então fechou. Deixa eu pegar o nome dela aqui para facilitar. Então tá aqui. Aula 11, repetição for. Vamos apagar esse código antigo. Então, como você viu lá, o for, ele é bem compacto, né? Então, vamos entender como é que funciona o for. A gente já estudou lá atrás, a gente já entendeu a teoria que a repetição ela serve para executar um número de vezes, né? Um comando de uma forma dinâmica ou não, para evitar que você fique escrevendo códigos repetidos. Por exemplo, se você quisesse imprimir uma tabuada, se você quisesse imprimir uma tabela de números ou algo do tipo, fica muito mais fácil com for. Então vamos lá, vamos começar aqui. A gente começa pela parte de cima, começa logo com a palavra for. A palavra for indica que você está começando um laço de repetição, é uma palavra reservada, portanto você não pode utilizar ela para outra coisa a não ser para fazer esse laço de repetição. Quando eu digo laço de repetição, é a função da repetição, pessoal, que é ficar fazendo alguma ação. Então, abre e fecha parênteses, como na maioria das vezes, abre e fecha chaves. Então, basicamente, essa aqui é a estrutura. Aqui dentro das chaves, você coloca o que você quiser. Por exemplo, println. Oi. Então esse aqui é o comando que a gente vai executar. Mas ainda falta alguns parâmetros dentro do for. Então o for, ele requer que você tenha aqui dentro alguns parâmetros. Primeiro, é uma variável do tipo inteira, que você pode dar o nome que você quiser. Geralmente as pessoas dão o nome de i. E aí você começa geralmente com o valor zero. Esse aqui é o nosso contador. Depois, você faz a comparação. Você quer que esse oi imprima, né? Que o que está aqui dentro execute quantas vezes ou enquanto o que quer acontecer, enquanto o que for verdade. Enquanto i, por exemplo, for menor do que 10. Tá, e por último, você vai dizer se esse i
ele deve somar ou se ele deve subtrair e se ele deve somar em quanto ou subtrair em quanto. No nosso caso, ele vai somar de 1 em 1. Se esse mais aqui significa que ele está somando em 1. Ou seja, seria a mesma coisa de i é igual i mais 1. Ok? A mesma coisa. Colocar i mais é mais prático. Ok, pessoal? Então, esse aqui, o que que ele vai fazer? Ele vai começar com i igual a 0. Vai verificar se ainda é menor do que 10. Se for, ele vai executar aqui dentro. Aí ele volta de novo. Aí vai somar, né? O i agora vai passar a valer 1. E ele vai verificar se o i ainda é menor que 10. Vai executar assim, incansavelmente, até i não ser mais menor do que 10. Vamos testar? Então vamos esperar aí ele reagir. Então, olha só que legal. Imprimiu oi um monte de vezes, né? Quem quiser contar, o oi tá aí 10 vezes. Ok? Então olha só. Aí você fala, como é que eu sei aqui que ele imprimiu certo? Então, a gente pode também usar esse valor do i para ver a posição que está imprimindo. Opa, deixa isso aqui, é um comando que a gente não aprendeu ainda. Vamos imprimir o i ao invés de imprimir a palavra olá. Então olha só, 0 até 9, certo? Isso aqui é o valor de i naquele momento. Então i é igual a 0. I é menor do que 10? É. Então enter e imprime 0. Soma 1. I é igual a 1. E assim por diante, ficando dessa forma que você está vendo aqui. Aí, se eu quisesse começar aí com 1, você poderia, sem problema. Olha só. Terminou em 9 do mesmo jeito, só que começou em 1. Dessa forma, se você já não tem 10 dígitos, você tem 9. Então, se a gente quisesse agora deixar 10 dígitos, seria 1 e menor ou igual a 10, né? Que agora vai imprimir o 10 também. Aí vai de 1 até 10, como você está vendo. Ok? Bem interessante, né? Esse é o nosso for, né? Muito importante aí também. Você vê que não tem muito mais o que falar, porque basicamente a mágica está aqui. Né, na comparação que você faz. E aí, se você estudou bem lá os comparadores, nas aulas que a gente deu lá atrás, você vai estar mais do que preparado para fazer, para entender o que a gente está passando aqui agora. Ok? Então esse aqui é o for. Então para fazer um treinamento, para dar uma treinadinha, a gente vai fazer um exemplo em que a gente vai fazer uma tabuada. Então esse aqui foi só para começar. Vamos comentar ele aqui e vamos fazer agora uma tabuada. Então, a gente vai ter aqui um inteiro que vai ser o número da tabuada. Você chama de tabuada. Você já consegue imaginar como que vai ser? A gente vai começar pela tabuada de 2. Então vou começar nosso for. Então vamos lá. A gente vai querer imprimir tabuada de 1 até 10 do número 2. Aquela tabuada padrão que todo mundo conhece. Então, nosso i, que vai ser o número que vai ser multiplicado por 2. Então, o i tem que começar em 1. O i vai ser menor ou igual a 10. E a gente vai somar o i de 1 em 1. Nessa, a gente vai imprimir o valor de i. Vamos ver como é que está ficando.
Olha só, IP1000 de 1 até 10. Até então, não tem segredo, né? Esse LN aqui, para quem ainda não descobriu, esse LN serve para quebrar uma linha toda vez que imprimir. Então nós vamos tirar ele, que a gente não vai querer quebrar a linha aqui. A gente vai imprimir assim agora. Aí a gente vai imprimir. Também a tabuada. Então olha só. Que é aqui, tabuada. Sem LN. E aqui no meio a gente vai imprimir. O vezes. Então, olha só como é que isso aqui vai ficar. Opa, a gente teve um erro. Esqueci o ponto e vírgula aqui. Então, olha só. 2 vezes 1, 2 vezes 2, é porque ficou colado. Então, aqui no final a gente vai imprimir. Está vendo, pessoal, que estou dando um monte de system.out.print aqui. Você pode estar se perguntando, talvez você conheça uma forma mais simples de fazer isso. E eu vou mostrar ela mais pra frente. Só não quero complicar sua cabeça aqui agora. Então vamos fazer desse jeito aqui. Esse barrinho aqui para quebrar a linha, viu, pessoal? Mesma coisa de eu imprimir um LN assim. Vamos lá. Então olha só. 2 vezes 1, 2 vezes 2, 2 vezes 3, 2 vezes 4, até 2 vezes 10. Só tá faltando resultado, né? Resultado vai sair daqui a pouco. Vamos colocar o igual aqui. E por último, resultado. Como é que a gente imprime o resultado? O resultado é a tabuada vezes i, não é isso? E aí, olha só. Já tá aí, só que faltou de novo. Te mostrar aqui, você pode fazer assim também, para quebrar a linha. Finalmente tá aí, ó. Essa é a nossa tabuada. Então olha só como é que foi fácil montar uma tabuada, né? Utilizando o nosso comando for. Se o comando for não existisse, que é a nossa repetição, seria muito, mas muito chato a gente imprimir essa tabuada. Por exemplo, se a gente quisesse fazer a tabuada de 1, de 2, mas até 100, olha só como é que seria fácil. Olha aí. Olha só que beleza. Não é isso? Então já pensou se você tivesse que escrever 100 linhas calculando? Como é que seria? Então com for é muito mais simples. Ok? Na próxima aula a gente vai ver um outro comando de repetição, que é um pouco menos utilizado, mas que também pode ser útil para você. A aula de for foi essa. Até a próxima aula.